Caríssimos irmãos, caríssimas irmãs, nos encontramos nesta quinta-feira da quarta semana da Quaresma. O evangelista que hoje nos fala é São João. Ouçamos o que ele nos diz. O Senhor esteja convosco, ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos judeus: se eu der testemunho de mim mesmo, meu testemunho não vale. Mas há um outro que dá testemunho de mim, e eu sei que o seu testemunho que ele dá de mim é verdadeiro. Vós mandastes mensageiros a João, e ele deu testemunho da verdade. Eu, porém, não dependo do testemunho de um ser humano, mas falo assim para a vossa salvação. João era uma lâmpada que estava acesa e a brilhar, e vós, com prazer, vos alegrastes, por um tempo, com a sua luz. Mas eu tenho um testemunho maior do que o de João, as obras que o Pai me concedeu realizar. As obras que eu faço não dão testemunho de mim, mostrando que o Pai me enviou. E também o Pai que me enviou dá testemunho a meu favor. Vós nunca ouvistes sua voz, nem vistes sua face, e sua palavra não encontrou morada em vós, pois não acreditais naquele que ele enviou. Vós examinais as Escrituras, pensando que nelas possuís a vida eterna. No entanto, as Escrituras dão testemunho de mim, mas não quereis vir a mim para ter a vida eterna. Eu não recebo a glória que vem dos homens, mas eu sei que não tendes em vós o amor de Deus. Eu vim em nome do meu Pai, e vós não me recebeis. Mas se um outro viesse em seu próprio nome, e a este vós o recebereis. Como podereis acreditar, vós que recebeis glória um dos outros, e não buscais a glória que vem do único Deus? Não penseis que eu vos acusarei diante do Pai. Há alguém que vos acusa, Moisés, no qual colocais a vossa esperança. Se acreditasseis em Moisés, também acreditaríeis em mim, pois foi a respeito de mim que ele escreveu. Mas se não acreditais nos seus escritos, como acreditareis então nas minhas palavras? Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos e minhas irmãs, o texto de hoje nos fala destas obras que Jesus realizou. Eram as obras de amor e de misericórdia, de perdão e também de libertação. Jesus Cristo, no início deste Evangelho, faz um clareamento sobre a figura de João. Essas pessoas que ouviam Jesus e, de consequência, ouviram João precedentemente, se deixavam encantar por aquele ensinamento. Porém, Jesus Cristo, ao vir ao mundo como porta-voz do Pai, como nos recordava o Evangelho de ontem, não foi bem acolhido. Jesus, meus irmãos e minhas irmãs, é aquela palavra viva que caminhava rumo ou em direção ao povo e em meio ao povo. Os fariseus não queriam acreditar naquela figura de Jesus Cristo e não acreditavam nem menos que ele era o enviado do Pai. Jesus Cristo, meus irmãos e minhas irmãs, é enviado a cada um de nós. Enquanto Jesus Cristo caminhava rumo a Jerusalém, hoje, a partir desse texto sacro, ele caminha em direção a cada um de nós e vem nos revelar este amor de Deus, revelar a sua paixão pelo homem. Diante deste discurso do evangelista de João hoje, Jesus Cristo nos diz que nós não seremos acusados diante de Deus, diante do Pai. Quem irá acusar os fariseus e quem irá nos acusar é aquela palavra de Deus não colocada em prática. Meus irmãos e minhas irmãs, que seja a palavra de Deus para nós o norte e que seja sobretudo um ponto de encontro entre nós e Cristo, entre nós e o Pai que enviou o seu Filho a cada um de nós. Que Jesus Cristo possa nos alcançar, possa nos libertar e possa dispensar para cada um de nós a sua misericórdia e o seu amor, esse amor que perdoa, esse amor que ilumina nossos corações e nossas mentes. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.
Bom dia, paz e bem.